a mandala mais fácil que tu verás como fazer hoje. Eu comecei pintando com tinta amarelo África uma parte da mandala, depois pintei outra parte com rosa blush e finalizei com verde Grécia. O degradê é só ir passando o pincel sujinho da tinta rosa na tinta verde e da tinta amarela na tinta rosa. Gostou dessa ideia? Me segue aqui para ver muito mais!